Fratelinse e a força economia e a relaran, no é povo belo moris so digno. Lehusi comício campanha eleitoral Partido Frente Revolucionário Timor-Leste Independente ca Fretilin Domingone e a Campo Futebol Ladi, município Covalima, secretário-geral Partido Fretilin, Maria Alcatir Hateten, se cria condição nebe digno ba povo toma ba hira Fretilin ukun. Tampa Fretilin e a princípio a cara povo mores digno, lehusi condição, economia família nebe forte. Halo desenvolvimento econômico ainda a tu for dignidade para ema hotu. Hotu tem que ir direito a tu mores ho digno. A tu mores só condições ainda que belle a bura ser na vida, a naruk ser na vida. Né ponto segundo. Abura sohanaruk ide idak de vida. Abura sohanaruk ekonomia familia nia, ekonomia komunidade nia, ekonomia Timor-Leste nia. Enquanto coordenador Fretilin município Covalima, husba militante no simpatizante Sira, vota ba Fretilin e a festa democracia, nebe maxi acontece e loron do anulo resin ida fulan maio, no nebe lori moris diak ba povo. Só que agora está esforço tan, o insa buka manam bot liutan. Kamara da Sira, ikus lia tu atredit nune. Bota ba Fretilin, bota ba mina futuro, bota ba Fretilin, sei lori na roman ba povo Timor-Leste. Agora a fina kalba, aun ya kunuang. Fretilin ne, basa karikana, harga mati. Fretilin, ha humores, ho fundação Associação Social Democrata Timorense Nebehari e ha loron rua nulu fulan maio tinarim ida atusia hitu nulu resinhat, fulan tolu ha feininia criação ASDT dissolve tiha no hari fila fali Fretilin e ha loron sa nulu resinhida fulan setembro tinarim ida atusia hitu nulu resinhat. Partido Fretilin reta na centro e a Parlamento Nacional, desde a Assembleia Constituinte, Parlamento e Primeira Legislatura, to e a Quinta Legislatura NEM. Tira horário campanha e a segunda, loron do anulo sin hatne, Partido Fretilin, o número sorteio sa anulo sin idane, sei la halau campanha. Mas be campanha se continua fali e a terça, loron do anulo sin lima fulane, e a município Ataurum. Aderto Ximenes, Agustin da Costa, GMN.